Olá, povo de Deus, quinto domingo do tempo comum, 4 de fevereiro de 2024. Nossa reflexão de hoje é a partir de Jó 7, de 1 a 4, 6 a 7, 1 Coríntios 9, 16, 19, 22, 23, Marcos 1, 29, 39. A leitura de Jó nos coloca frente a um tema bastante recorrente em Israel. Qual o sentido do sofrimento? Já dizia um poeta: quem passou pela vida em brancas nuvens e em plácido repouso adormeceu, quem não sentiu o frio da desgraça, quem passou por essa vida e não sofreu, foi espectro de homem, não foi homem, só passou pela vida e não viveu. Acontece que dar um sentido ao sofrimento quando este nos arrebata não é nada fácil. É tema de todos os tempos a busca do sentido do sofrimento na vida da gente. Não foi diferente com o povo de Deus. Depois do exílio da Babilônia, humilhado e pisado pelas botas do opressor, o povo de Deus se perguntava sobre o sentido da vida e do sofrimento. Será que Deus nos abandonou de vez? Nesse contexto, nasce o livro de Jó. Trata-se de uma novela que procura enfrentar a falsidade da teologia da retribuição e dar uma resposta ao sofrimento na vida do justo. Sem esperança na vida futura, o sofrimento é absurdo. A teologia da retribuição diz que o sofrimento é fruto do pecado. Quem sofre é porque pecou. Mas essa teologia não explica o sentido do sofrimento na vida do justo. Por que o justo sofre? Havia quem afirmasse que o justo sofre por causa dos pecados dos seus pais, dos ancestrais. Isso a profecia já havia descartado, afirmando: não mais se dirá, os pais comeram uvas verdes e os filhos nasceram com os dentes estragados. Dessa forma, a profecia deixava clara a responsabilidade individual pelos atos praticados. Porém, permanecia essa dúvida: quem sofre está pagando por seus próprios pecados? O livro de Jó, no trecho de hoje, só revela a fragilidade e a frugalidade da vida. Lembra-te de que minha vida é apenas um sopro e meus olhos não voltarão a ver a felicidade. Não há nem sequer a esperança na vida futura. Sofrer por sofrer é masoquismo. Sofrer por uma causa é libertador. Nós só vamos encontrar sentido para o sofrimento no contexto da praxis cristã. O justo sofre na cruz, como Jesus Cristo, para redimir toda a humanidade. Sofrer com causa concreta, como disse Jesus nas bem-aventuranças. Sofrer por causa dele, por causa da justiça, por causa da retidão na vida. Aí sim o sofrimento tem um sentido libertador. Sofrer na luta por um mundo justo e fraterno dá sentido à vida de cada pessoa. Temos exemplos de pessoas que souberam sofrer por uma causa e que por isso o sofrimento lhes era redentor e motivo de fortaleza. Podemos citar Dom Luciano Mendes de Almeida, que foi incompreendido até mesmo dentro da igreja, mas que nunca fez disso motivo para a amargura. Sofreu com dignidade por saber o sentido do seu sofrimento. O mesmo se pode dizer de tantos outros, tais como Dom Helder Câmara, Madre Teresa de Calcutá, Martin Luther King, Gandhi. Depois temos 1 Coríntios 9, 16 a 19, 22 a 23. No trecho de hoje, Paulo está enfrentando as críticas de seus adversários que o acusam de se servir do seu ministério e não assumir as consequências dele até o fim, até o martírio. Paulo rebate essas críticas mostrando-se como ele sempre atuou na liberdade, não por motivo torpe ou interesseiro. Explica que entende sua missão como um encargo que recebeu.
Por isso ele assume na liberdade, não como escravo. Tem consciência, porém, da obrigatoriedade de consciência da sua missão evangelizadora. Ai de mim se não evangelizar. Marcos 1, 29, 39. Jesus saiu da sinagoga e foi com Tiago e João para a casa de Simão e André. A sogra de Simão estava de cama com febre e eles logo contaram a Jesus. E ele se aproximou, segurou sua mão e ajudou-a a levantar-se. Então a febre desapareceu e ela começou a servi-los. À tarde, depois do pôr do sol, levaram a Jesus todos os doentes e os possuídos pelo demônio. A cidade inteira se reuniu em frente da casa. Jesus curou muitas pessoas de diversas doenças e expulsou muitos demônios. E não deixava que os demônios falassem, pois sabiam quem ele era. De madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus se levantou e foi rezar num lugar deserto. Quando o encontraram, disseram, todos estavam te procurando. Jesus respondeu, vamos a outros lugares, às aldeias da redondeza. Devo pregar também ali, pois foi para isso que eu vim. E andava por toda a Galiléia pregando em suas sinagogas e expulsando demônios. O relato da cura da sogra de Pedro é um texto interessantíssimo para nos ajudar a perceber o retrato de Jesus na ótica de Marcos. Esse evangelho tem essa finalidade, mostrar-nos quem é Jesus. São apenas três versículos, de 29 a 31, mas comparando-os com a maneira que Lucas e Mateus relatam o mesmo fato, o trecho em Marcos se torna profundamente revelador. Em Mateus aparece o verbo tocar. Jesus tocou na doente e a febre a deixou. Em Lucas aparece o verbo inclinar e ordenar. Jesus se inclina sobre a doente e ordena que a febre a deixe. Em Marcos, disse apenas que Jesus pegou a doente pela mão e a fez levantar-se. Por isso, afirma-se que o Jesus de Marcos é aquele que ajuda a pessoa que o encontra a levantar-se na vida. Interessante ainda é observar que o verbo em grego usado para dizer que Jesus levantou a doente é o mesmo usado no episódio da ressurreição, levantar-se. É importante ressaltar também que Jesus viveu numa sociedade dividida entre puros e impuros. Todas as pessoas acometidas de enfermidade eram classificadas como impuras. Portanto, a sogra de Pedro era uma impura. Além disso, a febre era atribuída à possessão demoníaca. O recomendável era se afastar de pessoas nessas condições. O relato de Marcos se torna mais vivo ainda ao fazer o contraste entre a sinagoga, lugar dos puros, e a cura da enferma, lugar dos impuros. Jesus sai da pureza e vai ao encontro daquela que era tida como impura. A faz levantar-se, isto é, libertar-se do mal que a imobiliza, está na cama, e a escraviza, impossibilitada de servir. O maior sinal da libertação dessa enferma está na sua atitude pronta de serviço. Uma vez libertada do mal, pôs-se a servi-los. Diante do sofrimento, Jesus não ficava preso a teorias, nada de teologia da retribuição. Quem faz o bem recebe o bem, quem pecou recebe o mal. Nada de separação entre puros e impuros. O importante é dar as mãos a quem precisa e ajudar as pessoas a se levantar para o serviço. E o texto de hoje nos mostra de onde Jesus tirava sua força libertadora. De madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus se levantou e foi rezar no lugar deserto.
Por meio da oração, Jesus vivia profundamente unido ao Pai, e dessa união brotava a força libertadora para a sua prática e a liberdade frente ao resultado dessa prática. Enquanto os discípulos, animados com os frutos da missão, querem aprisionar Jesus num único espaço, ele não fica contando os lucros e diz que é preciso partir para outros lugares, às aldeias da redondeza. Assim, Jesus revela que sua missão é muito mais ampla e não se prende a um único lugar e nem mesmo à tentação do triunfalismo de sua ação. Um beijo no seu coração.